As pessoas estão querendo saber por que o senhor não saiu candidato a prefeito? Prefiro morrer do que virar vereador, jamais governador. Você me respeita. O forró Os políticos brasileiros, eles roubam o dinheiro que a gente paga de imposto todinho. Aí a autoridade descobre o que ele roubou. Mas ele não devolve o dinheiro. Aí volta pra casa, vai gastar o dinheiro nos Estados Unidos, na Alemanha, vai até pra Isabel. Se eu fosse político, eu ia botar esse monstro edifício no meu nome. Aí eu ia pegar o dinheiro da nação e ia reformar ele e fazer 3 pavimentos. Ficar alto igual cabeça de jumento. O forró É um dos mandamentos da lei de Deus, não roubarás. E eu vou desrespeitar os mandamentos da lei de Deus, peruca. Vou te mostrar aqui um remédio que eu tenho pra ladrão. Aqui quando o ladrão vem aqui, eu enfio aqui.